Deus. Obrigada, Senhor, pela tua misericórdia, Pai. Obrigada, Senhor, por termos aceitado, por termos escolhido, ó Deus. E hoje nós podemos cantar que nós não somos mais escravos do medo, Senhor. Louvado e engrandecido é o teu nome, Jesus. Sinta-se à vontade, Espírito Santo, em nosso meio. Seja feito o teu querer aqui nessa noite, ó Pai. Ó Deus, que os nossos pedidos venham ser atendidos, ó Deus querido. Senhor, eu lhe peço, vai de encontro, Pai amado, aquele que não pode estar aqui nessa noite, Senhor, mas que os que estão aqui, Senhor, crendo na vitória, crendo, Senhor, que eles vão sair daqui hoje com a sua vitória já na mão, ó Pai querido. Ó Deus, não só para si, mas também para os seus familiares, para todos os seus entes queridos, ó Deus querido, que sairão daqui curados, ó Pai, sairão daqui libertos, sairão daqui salvos, ó Pai. Derrama teu bálsamo, Senhor, teu refrigério sobre nossa vida, ó Pai amado. Ó Deus querido, vá de encontro, Senhor, aos presídios, aos hospitais, aos orfanatos, nas ruas, nas portas, Senhor Jesus Cristo, que a bênção do Senhor venha nos tragar com todo o poder, Senhor Jesus Cristo, e que nós possamos dar o nosso grito de vitória, Pai, e que todos que estão nessa campanha serão todos mais do que vencedores, porque nós somos vencedores. Amém, irmãos? Glória a Deus, aleluia. Sinta-se à vontade, glória ao Senhor. Glória a Deus, glória a Deus, aleluia. Aleluia, Jesus, glória, glória, exaltado ao nome do Senhor Jesus. Amém, Jesus. Amém, meus irmãos. Quero comentar aqui nosso pastor Zeus para estar orando pelos pedidos de oração. Amém? Vamos sair intercedendo. Foca aí agora essa oração, meus irmãos. Amém, graças a Deus, amém, querido. Coloca sobre os seus pés, amém? Irmão, nós estamos numa batalha, numa guerra, querido. Glória a Deus. Ei, estamos numa guerra, querido, essa noite. E eu creio, irmão, no poder da oração. Amém. Já tive testemunha aqui, né, pastor Débora? Pessoas que foram libertas, irmão. Estava no hospital lá, e Deus deu vitória. Irmãos, continua orando. Vamos orar. Amém, Senhor Deus Todo-Poderoso. Meu Deus, em nome de Jesus, meu Pai amado, nós estendemos, meu Pai, nossas mãos nessa noite, Pai, por esse pedido de oração, meu Pai. Meu Deus, nós já cremos, meu Pai, da vitória. Nós já cremos, meu Pai, da resposta. Nós já cremos, meu Pai, no agir do Senhor, meu Deus amado. Da mesma forma, meu Deus, que o Senhor arrancou, meu Pai, aquela senhora, meu Pai, que deu testemunha aqui, meu Pai, na quinta-feira, no domingo, Pai. Meu Deus, faz milagre também, meu Pai. Graças a Deus. Aleluia, meu Deus. Vamos dar nossa pastora Ana para estar orando pelo celeiro da nossa igreja. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Jesus. Amém, irmãos? Cumprimento a Deus. Jesus. Vamos estar orando pelo celeiro. Olha para o celeiro da tua casa. Glória a Deus. Deus tem uma família ali. Ele tem que ser também. Em nome de Jesus. Senhor, meu Deus, Senhor, que é Pai, o meu querido Deus amado, no nome santo do Senhor Jesus. Eu coloco diante do Senhor, meu Deus, o meu querido Senhor, nas tuas mãos. Peço ao Senhor, meu Deus querido, que abençoe, o Papai amado, no nome de Jesus. O meu querido, me olha, Deus amado, para o nosso celeiro, para a nossa casa, o meu querido, para o pão, Senhor. O meu querido, cada dia nas nossas mesas. Pai querido, não deixe o Senhor faltar, o meu querido, para os seus servos, para os seus filhos, Deus, no nome de Jesus. Meu Deus, abençoa, Papai querido, no nome de Jesus. E nos dê, Senhor, a oportunidade também, ó Pai, para nós estar colaborando com o celeiro, Pai, no nome de Jesus. É que nós pedimos desde já e agradecemos no nome de Jesus. Aleluia, bem, meus irmãos. A Bíblia diz lá no livro de Malaquias, capítulo número 3, versículo número 10: trazei todos os dias para a casa do tesouro, para que haja mantimento em sua casa. E a Bíblia diz, meus irmãos, que Deus fala para fazermos prova dele. Amém, Jesus.
Aleluia, quem acredita? Amém. Glória a Deus! Então seja fiel no dízimo. Seja fiel nas ofertas. Que Deus ele vai abençoar a sua vida. A sua vida não está condicionada ao dízimo. Glória a Deus. Mas quem é salvo, abençoa a obra de Deus. Quem é salvo sabe que tem que contribuir com as obras missionárias. Quem é salvo sabe, meu irmão e irmã, que a obra necessita de pagar suas contas. Amém, meus irmãos? Pedindo que nosso irmão Manoel para tomar posição, em nome de Jesus. E você, meu irmão, que trouxe seu dízimo, você que trouxe sua oferta, sai do seu lugar. Vem receber aqui a unção e que Deus venha abençoar sua vida, em nome de Jesus. Nossas mãos estão cheias. Eu trabalhando no serviço,
a minha esposa, a missionária Andréia, passou na praça e viu um rapaz lá. Entendeu? Ela tá assim, ela me ligou, ela me ligou. Ô Carlos, tem um rapaz dormindo lá. Você deve ter conhecido ele. Ele tá precisando, tá necessitado. Cada vez ele tá precisando de alguma coisa. Começa com ele lá. Meu Deus. Como missionário, é nossa obrigação fazer isso. É ir lá e encontro ao próximo. Amém, Jesus. Peguei na minha hora, cheguei de serviço, tomei um banho, fui lá, falei com o recebido. Eu vou ter assustado assim, porque eu falei bem assim, vai lá, preciso conversar com você, a minha esposa mais cedo passou aqui. É que lá tem cara de ficaria não, porque ele estava trabalhando. Eu sou meu senhor de quê? Chapada. É, ele tá assim. Aí ele falou assim, não vou ficar com ela, não mexi com ela, não, não, não mexeu não. Ao contrário, ela está entendendo, o Espírito Santo mexeu com você. E tocou sobre ela, quando ele está conversando com você aqui. Convidei ele, essa família aqui, ele veio. E os irmãos que me conhecem, você é o Anderson. Agradeço muito por ele estar aqui, a oportunidade de estar aqui conosco, tá? É um prazerão. Amigo meu, tem mais de 20, 30 anos. Mais de 30 anos me conhecendo. Todos nós caímos. Vai estar aqui, eu creio que Jesus vai ser restaurado para ter em nome de Jesus. Esse é o nosso nome. Agradeço por causa dele. Mas segundo diz a Bíblia também, né? 1 Coríntios 17, lá fala que Deus das coisas loucas desse mundo para confundir os sábios, né? Então um dia eu vou vir aqui dar o testemunho sendo reabilitado. Por Deus. Eu quero ser reabilitado, porque eu estou morando na rua ali, estou, né, fazendo coisas erradas. Mas um dia eu vou ser reabilitado, primeiro através de Deus, né, segundo dele e da esposa. Que eu agradeço e muito obrigado, que a pastora nem sabia que ele me conhecia, né? Deus usa, né, o tempo do Espírito Santo, é o tempo, né? Deus já me usou um dia, eu já fui tempo do Espírito também. Mas aqui, nós sabemos que o Espírito Santo não habita em tempo imundo. Né? E eu comecei a fazer coisa errada, o Espírito Santo fugiu de mim. Mas aqui mais uma hora eu vou vir aqui dar meu testemunho. Para falar assim, eu fui reabilitado, talvez pessoas que aqui. E sabe também, porque também já foi, estava indo errado na época, mas consertou demais, né? E você sabe, né? Antigo chapado, agora missionário mago. Nossa, tá vendo? Como é que Deus usa as pessoas, né? E muito obrigado pela oportunidade de eu estar aqui falando. Deus, a Deus. As almas estão chegando. Amém. Eu quero dar um testemunho também, que eu já conversei com o apóstolo Wagner, que é dono da casa de operação, e as portas já estão abertas. Oh, Deus! Para a glória de Deus. Nós vamos ver esse irmão breve aqui adorando o nome do Senhor. Glória a Deus! Amém? Glória a Deus. Tem mais alguém que quer dar um testemunho? Deus. Sendo quebradas cadeias, profeta Anderson,
cadeias estão caindo por terra. Jesus, como um jovem de 0 a 90 anos, que queira ler uma passagem. Eu posso? Glória a Deus! Glória a Deus! Na igreja do Papai de Jesus. Amém. E tocou o sétimo anjo a trombeta. E houve no céu grande voz que diziam: os reinos do mundo vieram a ser de nosso Senhor e do seu Cristo, e ele reinará para todo sempre. Aleluia. O soar da sétima trombeta anuncia que o mundo tornou o reino de Cristo, e que ele reinará para sempre. Em outras palavras, a sétima trombeta abrange eventos que se estendem até a volta de Cristo e que inclui, portanto, os julgamentos das sete taças. O soar da sétima trombeta é seguido de um trecho parentético, revelando alguns eventos relacionados com o período da tribulação. Apocalipse 11, versículo 15. Glória a Deus! Aleluia! Pode ter certeza que no juízo final, cada detalhe que você tem, você vai ter que pagar para Deus. Provérbios 13, irmãos, eu estou vindo aí gravar, Senhor, como nada é à toa aqui. A moça de valor, eu vou testificar o que é valor. Falando de Isaías 59, né? Diz que a mão do Senhor não está encolhida para não vos salvar, nem agravado o seu ouvido para não ouvir, mas as nossas próprias iniquidades faz separação entre vós e o vosso Deus. Nossa, é muito forte. Aqui, e os vossos pecados encobrem o seu rosto e vós para que não nos ouça. E muitas vezes aqui, não é Deus que permite as coisas na sua vida, não é você mesmo que procura, igual eu, em situação de rua. Não foi Deus que quis para mim, não. Ele permitiu, mas quem gastou aqui através do pecado fui eu. Eu estou falando isso aqui, que eu abri agora, eu disse, eu abri a Bíblia ali e disse, aí eu até fiquei emocionado, eu falei, nossa, olha onde eu abri a Bíblia. Mas é, o missionário Márcio me trouxe aqui e eu abri a Bíblia exatamente na hora que eu vi que. Então, gente, aqui, a obediência traz bênção. A desobediência é maldição. Ezequiel diz. Então é fato de que você, né, você nem procura maldição com a sua própria mão. Eu faço você desculpa. Glória a Deus! Glória a Deus! Você gosta, né? Você está falando, né? Glória a Deus! Amém. Glória a Deus.
Santo mostra para a gente as nossas decisões, porque aquilo que a gente plantar, se vai dar. Aquele que habita nos condomínios altos, mas não nos condomínios, passará. Salmo 91. Aleluia! Deus já falou, Deus já testificou. Aleluia! Agora vamos receber o nome de Deus, vai estar trazendo a palavra do nosso Senhor Jesus. Vamos receber o nosso evangelista Anderson. Com as palmas para Jesus. O nosso pastor Samuel está intercedendo. Amém, meus amados? Amém. Nós temos aí um pouquinho de tempo para ir ao banheiro, tomar água, e na hora da palavra, as crianças, ó, os adultos, vamos ouvir o que Deus tem para falar. E na hora da palavra, gente, não vamos usar de falta de ética, não. Às vezes o pregador está pregando e tem gente lendo Bíblia. Isso é errado. Deus usa o pregador, mas você está lendo Bíblia? Não funciona, não. Então, vamos ter ética. Então, bom, quem tem ouvido que ouça, que Espírito Santo nos igreja. Se você entrar aqui focado na mensagem, você vai ser daqui cheio de Espírito Santo. Mas se você vir aqui por vir, só a carcaça, você entrou vazio, você ir vazio. Então Deus vai falar hoje, vai. Então vamos começar a missão daqui com o Espírito Santo agora. Amém? Você pode, né? Senhor meu Deus, Senhor Deus, meu Pai. Deus, em nome do Senhor Jesus, aqui está teu servo, a qual você escolheu para trazer o Senhor sempre em nosso coração. Meu Deus, para te dizer, Senhor, usa ele para poder ir para a graça, da qual se vai de nós, meu Deus querido, meu Deus, eu estou amigo mais, meu Senhor, me beijando, para ouvir a tua voz, Deus, em nome do Senhor Jesus, fala mais conosco, Pai. Em nome de Jesus, a tua palavra e falar em nosso coração. Que a luz da tua palavra, usa, meu Deus, o teu servo dessa luz, tem que encher o teu espírito. Fala conosco em nós, mais e mais. Usa o teu servo, Pai. Em nome. Amém. Eu saúdo a igreja com uma santa, gloriosa paz do Senhor Jesus. Amém. Amém. É motivo de alegria eu estar aqui mais uma vez neste lugar. Quero agradecer primeiramente ao pastor André, ao pastor líder dessa igreja, por estar confiando essa palavra a mim, né? Por estar agradecendo mais uma vez. Deus abençoe você, sua casa, sua família. Deus abençoe também o Senhor. Deus abençoe da tribuna, em nome de Jesus. Né? Porque é um privilégio estar com essa oportunidade. E foi entrando a palavra. Um privilégio muito grande de alguém te convidar e você poder falar do amor de Jesus. É um privilégio muito grande de você poder estar em cima de um altar, né, para poder falar do amor do Senhor. Porque o interessante é que quando há muitos anos atrás eu não tinha essa condição e não poderia falar do amor de Jesus. Por mais que eu conhecia, mas eu era desviado, uma situação muito complicada na minha vida. Não tem muito tempo. Vamos, sem mais delongas, abrir a nossa Bíblia. Meu Deus, meu Deus. Deixa eu ver aqui. Eu fiz um estudo para trazer um tema, para trazer uma palavra abençoada para enxugar. Meu Deus. Eu botava no meu coração, fiquei. Se eu falasse com vocês, falei, Jesus, o que eu vou trazer para a igreja? Eu fui pregar uma vez. E lá eu preguei algo, mas não quero repetir a mesma coisa. Eu sei que a palavra do Senhor, ela se renova todos os dias. Eu sei que a palavra do Senhor se renova. Só que eu falei para o Senhor que eu queria trazer algo diferente. E eu a semana toda preocupado com essa situação. E eu não sabia o que falar, meu pastor. Eu não sabia o que falar. E Jesus veio no meu coração ontem.
Olha só, querido Lagrinho. Aí tu mandava eu ler aquela mensagem que todo mundo conhece, não conhece, que fica lá em Lucas, no capítulo 8, e o verso 26. O falso nome gadareno. Porque hoje é culto de libertação. Porque Deus vai falar contigo nessa palavra. De alguma maneira, Deus vai falar algo para ti hoje. Aleluia. E eu vou dar o melhor de mim nesta noite. Para este lugar e para Jesus. Amém, igreja? Hoje na palavra, sem mais delongas. Lucas capítulo 8, o verso é 26. E navegaram para a terra dos gadarenos, e que está de fonte da Galiléia. Enquanto desceu para a terra, saiu-lhe o encontro, vindo da cidade, um homem que, desde muito tempo, estava possesso de demônios, e não andava vestido nem habitava em qualquer casa, mas no sepulcro. Enquanto viu a Jesus, prostrou-se diante dele, exclamando e dizendo com grande voz: que tenho contigo, Jesus, filho do Deus Altíssimo. Peço-te que não me atormente, porque tinha ordenado ao espírito imundo que saísse daquele homem, pois já havia muito tempo que o arrebentava e guardavam-no preso com grilhões e cadeias, mas quebrando as prisões, era expelido pelo demônio para o deserto. E perguntou-lhe Jesus, dizendo: qual o teu nome? E ele disse: Legião, porque tinha entrado nele muitos demônios. Eu rogava-lhe que os não mandasse para o abismo. E andava ali pastando no monte uma vara de muitos porcos. Eu rogava-lhe que lhe concedesse entrar neles. E concedeu. E tendo saído os demônios do homem, entrando nos porcos, e a manada precipitou-se, e um despenhadeiro no lago, e afogou-se. E aquele que o guardavam, vendo o que aconteceram, fugiram e foram anunciá-lo na cidade de Anos Campos. E saíram a ver o que tinha acontecido. E vieram ter com Jesus, acharam então o homem de quem havia saído os demônios, vestido em juízo e assentado aos pés de Jesus. Temeram. E os que tinham visto contaram-lhe também como foram salvo aquele endemoniado. E toda a multidão da terra dos gadarenos, ao estarem possuídos de grande temor, entrando ele no barco, voltou. E o que o homem que de quem havia saído os demônios, rogou-lhe que o deixasse estar com ele. Mas Jesus o despediu, dizendo: toma para tua casa e conta